A viagem levou algumas horas. Conforme eu saí da rodovia principal e entrei na estrada secundária, fui atingido pela sensação de que estaria muito sozinho aqui. Sou um ávido trilheiro, mas como muitas das trilhas que eu normalmente frequentaria haviam se tornado quase lotadas ultimamente, para essa viagem eu escolhi uma trilha que tinha ouvido falar vagamente, mas sabia quase nada sobre ela na verdade. Ela seguia em direção a um território realmente selvagem, sem nada ao redor por centenas de quilômetros. A terra era tecnicamente parte de um dos parques nacionais próximos, mas mal era mencionada no site do parque. Suspeitei que isso acontecia porque estava muito distante das trilhas regularmente visitadas, sendo acessível apenas por uma estrada secundária que praticamente não levava a lugar nenhum. Meu plano era adentrar na natureza e acampar sob as estrelas durante a noite. Eu moro em um estado desértico, que eu não vou dizer qual é, e imaginei que haveria vistas impressionantes das constelações no céu sem nuvens à noite, especialmente porque estava previsto ser uma noite de lua cheia. Eu já havia percorrido as trilhas diurnas populares na região, então estava procurando algo um pouco mais distante. O plano era acampar sobre as estrelas e voltar de manhã. A estrada deserta indicava que eu estava certo em pensar que ninguém vinha tão longe. Deve ser uma boa oportunidade para relaxar e escapar de tudo, eu pensei. Alcancei a entrada da trilha e saí do asfalto para o estacionamento de cascalho. Estacionamento seria um título muito generoso. Era realmente apenas uma área não pavimentada ao lado de uma rodovia, com uma placa anunciando a entrada no território do Parque Nacional. A área estava quase vazia, apenas um outro carro estacionado. Saí e me estiquei, olhando ao redor e avistando a pequena placa que marcava o início da trilha. Enquanto fazia isso, dei uma olhada no carro que estava ali estacionado. Parecia que estava ali há muito tempo. Todos os 4 pneus estavam vazios, embora não parecessem estar furados. Toda a superfície da lataria estava empoeirada. Olhei para o meu carro, que estava levemente coberto de poeira da viagem, mas nem se comparava a ele. Não haviam vidros quebrados e não parecia que tinha sido roubado e abandonado ali. Não parecia danificado de forma alguma. Deve estar lá há um bom tempo, eu pensei comigo mesmo, imaginando por que ninguém do serviço de parques o havia rebocado até agora. Abri a porta do meu banco de trás e peguei minha mochila, meu chapéu e o meu rifle. Eu tinha pensado bastante se deveria trazer o rifle, afinal era um peso extra, e as chances eram de que eu não precisaria dele. Mas da última vez que fui acampar durante a noite, tive um encontro muito próximo com um coiote, que me deixou desejando ter algo mais do que pedras para me proteger. Eu pensei que, como era apenas um calibre 22 pequeno, não seria muito pesado, e o embalei em uma capa macia e leve que caberia ao lado da minha mochila. Peguei meu protetor solar da mochila e passei nos meus braços e pescoço. Antes de desligar meu telefone, eu havia ligado para minha irmã antes de sair da cidade para informar meus planos e guardá-lo junto da mochila. Guardei também minhas chaves e saí carregando minhas coisas pela trilha. Não havia percorrido mais do que uma par de centenas de metros quando diminuí a velocidade e parei, cheirando o ar. Havia uma brisa leve, mas com ela vinha a sugestão de algo por trás. Eu fiz uma careta quando o ar quente atingiu meu rosto, porque o cheiro que se aproximava era terrível. Era o cheiro de como se algo tivesse morrido, murmurei para mim mesmo. A brisa diminuiu e o cheiro foi embora. Eu disse partindo novamente e acelerando o passo. Eu não conseguia ver abutres por perto, mas se houvesse algo morto nas proximidades, eu não queria estar perto para quando o vento aumentasse novamente. A caminhada foi tranquila, não vou te aborrecer com todos os detalhes, mas era um terreno ótimo, uma trilha clara e fácil através de um arbusto desértico. Algumas horas depois eu estava ofegante ao alcançar uma parte ligeiramente mais inclinada da trilha. Cheguei ao topo da subida e vi que o terreno se aplainava à frente como um amplo platô. Olhando para o sol, percebi que já era o meio da tarde, e decidi que este era um lugar tão bom quanto qualquer outro para acampar. Caminhei mais alguns minutos antes de sair da trilha, avistando um pequeno plano de terra onde a vegetação havia sido afastada. Havia vestígios de uma fogueira no centro, apenas alguns pedacinhos de carvão e um pouco do chão chamuscado. Achei que ali seria um bom lugar. Tirei minha mochila e o estojo do rifle e os coloquei no chão perto da antiga fogueira. Passei mais de 1 hora trazendo lenha e mais meia hora quebrando-a em pedaços manejáveis. Havia bastante ao redor, muitos arbustos e arbustos baixos mortos por perto.
Eu queria lenha o suficiente para a fogueira durar facilmente durante a noite toda. O sol já estava começando a se pôr, e estava começando a esfriar um pouco. Dei um passo para trás e olhei para minha pilha de lenha. Era bastante impressionante, e provavelmente mais do que eu realmente precisaria. Melhor prevenir do que remediar, pensei. Dei de ombros para mim mesmo. Os últimos raios de luz do dia estavam aparecendo no horizonte, quando acendi a fogueira e a aumentei até que estivesse crepitando alegremente. Comi algumas barrinhas de proteína que havia embalado como jantar frio, dei um gole na água e sentei no chão olhando para as estrelas, me sentindo muito em paz realmente. Essa sensação não durou muito tempo. Ouvi ao longe o barulho do vento aumentar antes de senti-lo. Ele assobiava entre as rochas e arbustos, parecendo rodopiar, passando por mim e depois voltando antes de chegar. Ele trouxe um calor consigo que era estranho para o deserto à noite. Mas não era a única coisa que ele trouxe. Respirei fundo quando a brisa avivou as chamas na minha pequena fogueira e franzi o rosto. Era aquele cheiro que eu tinha sentido antes. Veio com ela, quente e podre, como carne na beira da estrada assando sob o sol. Eu engasguei tentando segurar meu jantar no estômago. A fogueira aumentou quando o vento a atingiu, lançando faíscas no ar. Eu observei enquanto elas flutuavam para o céu, pontos laranjas brilhantes contra o preto, quase se confundindo com as estrelas. À medida que se apagavam, o vento diminuiu. As chamas que ele havia levantado também foram diminuindo aos poucos. O mau cheiro havia recuado também. Ainda estava lá, em segundo plano, mas não estava mais sendo soprado diretamente em meu rosto. Uma vez que a luz do aumento da fogueira se apagou também, tudo parecia ainda mais escuro. Olhei ao redor e estremeci involuntariamente, percebendo quão escuro ficou de repente. Olhei para o céu e desejei não ter escolhido uma noite sem lua para minha caminhada. Olhei de volta para a fogueira e então parei abruptamente. Senti que algo estava errado. Pisquei forte e olhei para cima novamente, para o céu, as estrelas. As estrelas tinham sumido. Em um segundo elas estavam lá, e no próximo simplesmente não estavam mais. Como se o vento as tivesse apagado como se fossem velas. Não havia nada acima. Apenas uma escuridão repentina por todos os lados, parecendo pressionar contra a cúpula de luz que minha pequena fogueira estava lançando. Que diabos? Eu exclamei, olhando ao meu redor. O ar não tinha mudado de temperatura. Ainda estava fresco, mas não frio. Mas um sentido glacial de desconforto se instalava sobre mim. Estremeci novamente e joguei alguns galhos no fogo. Depois fechei meu casaco com o zíper. Onde antes eu conseguia ver vagamente o controle dos arbustos e rochas espalhados pela fraca luz das estrelas, agora não conseguia ver mais nada. Não havia mais horizonte. O céu, de repente preto, se confundia completamente com onde eu sabia que as montanhas estavam ao redor, e eu não conseguia ver nada na escuridão que se fechava. Eu peguei minha mochila e tirei meu celular, ligando-o rapidamente e navegando para o aplicativo de lanterna. O flash do celular se acendeu e lançou uma luz intensa no chão. E então, piscou e morreu. O celular se desligou novamente. Pressionei o botão de ligar, mas a tela permaneceu teimosamente preta. Merda, pensei comigo mesmo, alcançando de volta na minha mochila em busca das chaves. Encontrei a lanterna pequena do meu chaveiro e a liguei, que também piscou e imediatamente se apagou. Bati nela algumas vezes sem sucesso, antes de desistir com desgosto e guardar minhas chaves e o celular de volta na mochila. Olhei ao meu redor, tremendo novamente de inquietação. Estava muito escuro. Não conseguia ver mais do que 2 metros de cada lado da fogueira. Era quase como se a luz estivesse sendo forçada a voltar para si mesma. Eu não conseguia ouvir nada além do crepitar da fogueira. O assobio do vento havia parado. E aquele maldito fedor estava presente, como se houvesse algo morto por perto. Ouvi um ruído, como alguém limpando a garganta. Meu estômago afundou. Minha respiração ficou presa por um segundo. Eu não estava sozinho aqui fora. Olhando na direção de onde tinha vindo o barulho, vi um pequeno lampejo na escuridão, e depois outro. Um arrepio subiu pela minha espinha quando eu percebi que havia algo lá fora, sentado logo fora do alcance da luz da fogueira, me observando. Minha irmã tem um cachorrinho, e lembro-me de ficar na casa dela uma vez, com ele me olhando no escuro de um quarto do final do corredor. Eu estava na sala bem iluminada,
e não conseguia vê-lo de jeito nenhum, mas sabia que estava lá pela maneira como a luz refletia em seus olhos. 2 pequenos pontinhos amarelos na escuridão, a cerca de 50 centímetros do chão. O que eu vi se parecia com isso. Mas em vez dos olhos da escuridão estarem na altura dos joelhos, como o do cachorro da minha irmã, eles estavam a mais ou menos 2 metros do chão. Muito alto para ser um coiote, ou mesmo uma onça parda, pensei quase distraído, tentando controlar meu medo que borbulhava dentro de mim. Sai daqui, vai embora! Eu gritei, levantando e agitando os braços no ar. Ele não saiu. Em vez disso, os olhos desceram alguns centímetros, como se a criatura tivesse abaixado a cabeça. Eu me movi lentamente para colocar a fogueira entre mim e ela se moveu também. Continuei me movendo ao redor do fogo, e ela continuou me seguindo. Parei e a encarei, e ela parou e encarou de volta. Algo ainda mais estranho estava acontecendo. Meus pés faziam um barulho no cascalho, enquanto eu me movia, mas ela não fazia som nenhum. A escuridão escondia tudo, exceto o contorno mais básico, e mesmo isso era vago no máximo. Além do que eu presumia que fossem olhos, tudo que eu podia ver era um ponto ligeiramente mais escuro na escuridão. Agachando-me, peguei uma pedra e arremessei na direção dos pontos de luz. A pedra voou pelo ar, e eu a perdi de vista na escuridão, mas juraria que minha mira estava certeira. Não acertou nada. Apenas ouvi o barulho quando a pedra caiu lá atrás e rolou para longe. Os olhos de luz na escuridão subiam e desciam ligeiramente. Seja lá o que fosse, não tinha medo de mim e parecia estar se aproximando. Devagar, muito devagar, alcancei o estojo do rifle, abrindo e tirando meu pequeno 22. Puxei o ferrolho para cima e para trás, e depois para frente e para baixo novamente, carregando um cartucho. Enquanto eu fazia isso, a criatura se moveu novamente, os olhos voltando e um pouco mais baixos, como se ela estivesse se enrolando, como um gato prestes a saltar. Movi meu polegar para desengatar a trava de segurança, apertando a coronha firmemente contra o meu ombro e mirando onde eu supunha que havia o centro de massa da criatura, um pouco mais de 30 centímetros abaixo do brilho dos olhos. Não me faça usar isso. Apenas vá embora. Ouvi um som molhado, como um rosnado de um cachorro mastigando a comida com a boca, e apertei o gatilho. O som do meu pequeno rifle parecia ensurdecedoramente alto, cortando o silêncio da noite como um raio corta o céu. Abaixei-o ligeiramente, olhando por cima do cano em direção à criatura. Ela não se moveu nada depois de se encolher para trás. Ficou bem ali, pronta para dar o bote. Mas não havia como eu ter errado. Não a essa distância. Puxei o ferrolho para trás novamente, coloquei outro cartucho, mirei e atirei. E fiz isso várias vezes. Engatilhar a arma, mirar, atirar. Engatilhar a arma, mirar e atirar. Finalmente, o martelo caiu em uma câmara vazia. Minha munição estava esgotada. E eu só tinha um único carregador de 5 cartuchos. E não tinha nada para recarregar. Eu não tinha previsto que ia precisar mais do que isso. A criatura se moveu ligeiramente, rosnando novamente enquanto se movia. O brilho de seus olhos na luz da fogueira desapareceu, e eu perdi de vista sua silhueta. Abaixei meu rifle com as mãos trêmulas, trocando minha pegada para segurar o cano ainda quente como um porrete, pronto para balançar a coronha contra o que quer que fosse aquela coisa. Algo sólido me atingiu nas costas e eu gritei enquanto girava no lugar, balançando o rifle como um bastão. Ele zuniu pelo ar, atingindo o nada. Eu dei um passo para trás, respirando com dificuldade, ao ver aquele brilho familiar na escuridão, logo além da borda onde a luz da fogueira alcançava. Em segundos, ele havia chegado atrás de mim, e eu não a ouvi se mexer. Mas o que havia me atingido, se não tinha entrado nada na luz? Olhei para baixo, aos meus pés, e estava uma única bota de caminhada. Voltei a olhar para a criatura. Ela não havia se movido. Estava apenas lá me observando. Olhei de volta para a bota, que estava praticamente nova, que estava completamente desgastada. O tecido havia rasgado e estava coberto de lama marrom avermelhada. Espere aí, eu pensei, abaixando-me para pegá-la. Eu a movi mais para perto do fogo para dar uma olhada. Sangue. A bota estava coberta de sangue seco. Minha cabeça começou a girar e o fogo percorreu meus nervos. A parte de trás do meu pescoço formigando loucamente e minha pele se arrepiando.
Eu me vi de joelhos, respirando pesadamente enquanto murmurava: "Ah, droga, droga." Olhei de volta para a criatura que não havia se movido. Eu me levantei e gritei para ela: "O que você quer comigo?" Ela não respondeu. Deixei a bota cair ao meu lado. Pulei ao ouvir um pequeno pop de um dos galhos da fogueira, mas fui subitamente atingido por uma ideia. Me aproximei do fogo e escolhi um galho que tinha apenas a extremidade acesa. Retirei-o das chamas e me virei para encarar a coisa. Ela rosnou novamente, enquanto eu segurava o galho, e depois começou a grunhir quando eu joguei em sua direção. O pedaço em chamas iluminou a noite enquanto caía na direção da criatura, e um arrepio horrorizado percorreu minha espinha, ao ter uma visão melhor de sua silhueta por apenas um segundo antes dela se afastar da luz. Era enorme, tão grande quanto um urso, mas sem toda aquela massa. A criatura era magra em vez de volumosa. Era escuro, tão escuro que parecia fluir e se misturar com a penumbra atrás delas. Tinha 4 pernas longas ligadas a um torso quase tosco, mas não usava todas as 4 quando se movia. Usava as patas dianteiras para se erguer sobre as traseiras, e depois dançava loucamente sobre elas, enquanto todo seu corpo e braços se sacudiam ao redor de um lado para o outro. Era muito alto, talvez uns 3 metros de altura, enquanto se movia nas patas traseiras, e parecia nunca ficar totalmente em pé. As coisas que cintilavam na luz da fogueira pareciam ser seus olhos, e o vislumbre de seu rosto que tive foi o suficiente para me fazer dar um passo atrás em horror. Parecia quase humano, mas terrivelmente errado, como se você pegasse o rosto de uma pessoa e esticasse para frente, de modo que ficasse longo, como a cabeça de um cavalo. A boca, no entanto, não era pequena como a de um cavalo. Ela se estendia até onde o rosto se encontrava com o resto do crânio. A boca estava entupida de dentes podres demais, manchados de vermelho em alguns lugares. Acho que minhas pernas bambearam então. Me vi sentado no chão, abraçando os joelhos e balançando para frente e para trás. O que diabos era aquela coisa e o que ela queria comigo? A bota manchada de sangue ao meu lado não me dava qualquer esperança de que fosse amigável. Usei uma mão trêmula para pegar alguns gravetos de um monte de madeira e alimentar a fogueira. Seja o que fosse aquilo, não havia entrado na luz e havia se afastado do fogo quando se aproximou. Agradeci silenciosamente ao impulso que me fez trazer tanta madeira quanto eu trouxe. Os olhos haviam parado de se mover novamente, e parecia que a criatura estava satisfeita por enquanto, apenas sentada na escuridão me encarando. Encarei de volta, tentando pensar no que diabos eu faria, e ficamos assim por um bom tempo, apenas nos olhando. Em algum lugar não muito longe, um coiote uivou. Os olhos dela viraram e subiram e desceram ligeiramente na direção do uivo. Parecia estar farejando o ar. Virou-se novamente para me encarar e deu um grunhido. Seja lá qual fosse o barulho, parecia insatisfeito de alguma forma. A criatura virou-se novamente e vi apenas a marca mais tênue de sua silhueta se afastando na escuridão em direção aos uivos. Em questão de segundos, ela desapareceu da vista, e à medida que sumia, também desaparecia o cheiro de carne podre. Fiquei lá congelado por um momento, e então me ergui, as minhas botas raspando na brita, solta enquanto eu tentava ficar de pé. Agarrei freneticamente minha mochila e a joguei sobre um ombro, e me abaixei para pegar o rifle, e o balancei pela alça sobre o meu outro ombro. Então hesitei, dilacerado pela indecisão. Será que eu deveria arriscar mesmo? Apertei os dentes e tentei engolir a crescente sensação de medo. Levantei um pé e dei um único passo para longe do fogo, fazendo uma careta enquanto a brita rangia sob os meus pés, parecendo ensurdecedoramente alto no silêncio que era quebrado apenas pelo crepitar do fogo. Olhei ao redor, meus músculos se contraindo com a expectativa, mas não vi nenhum sinal da criatura. Dei outro passo. A brita rangeu novamente, e ainda nenhum sinal dela. Relaxei um pouco, dei um suspiro profundo, e comecei a andar rapidamente em direção à trilha. Quando a alcancei, estava confiante o suficiente de que conseguiria segui-la de volta para o estacionamento, mesmo no escuro. Eu não tinha andado mais do que meia dúzia de passos apressados quando parei de repente, congelando no lugar. Eu podia sentir aquele cheiro novamente, o fedor fazendo a bile subir pela minha garganta.
Com o coração acelerado, virei ligeiramente a cabeça para a esquerda e vi aquele brilho na escuridão. A luz da fogueira tinha diminuído à medida que eu me afastava dela, mas eu ainda estava perto o suficiente para ver aquele reflexo familiar das chamas em seus olhos novamente. Um rugido saiu da escuridão. Deslizei meu pé da frente para trás, movendo-me lentamente de volta em direção ao fogo, sem tirar os olhos de onde parecia estar na escuridão. Cheguei ao lado do fogo e deslizei minha mochila e rifle dos meus ombros, colocando-os no chão novamente e sentando ao lado deles. Enquanto fazia isso, ouvi o uivo do coiote novamente. A criatura parecia grunhir, e então se desvaneceu na escuridão ao se afastar de mim. O que diabos eu poderia fazer? Era como se a criatura estivesse brincando comigo. Mas eu não me arriscaria a correr novamente. De jeito nenhum. Eu não queria que ela me pegasse no escuro. A escuridão parecia ter desligado meu telefone e lanterna quando se instalou, e qualquer tocha flamejante de fogo que eu pegasse se apagaria muito antes de eu conseguir voltar ao meu carro. Ainda tinha meu isqueiro, mas não havia como isso fazer diferença suficiente para afastá-la. O coiote começou a uivar mais uma vez, mas o uivo foi interrompido rapidamente, transformando-se em um rosnado. Ouvi atentamente enquanto os rosnados se tornavam gemidos doloridos e depois ganidos desesperados. E prendi a respiração, enquanto eles se calavam, substituídos pelos sons de algo se partindo, esmagando, espirrando. Respirei fundo, ouvindo enquanto tentava acalmar meu coração martelando. Nada. Mais uma vez, tudo o que eu podia ouvir era o estalido do fogo. Fechei os olhos, ouvindo mais atentamente, e gritei quando algo bateu no chão ao meu lado, escorregando para trás no solo, enquanto esperava que ele pulasse e me agarrasse. Eu tinha recuado alguns metros, quando parei de me arrastar e simplesmente fiquei lá hiperventilando, olhando para a pilha arruinada de pele, cinza e sangue vermelho diante de mim. Era o coiote, ou o que restava do coiote. Parecia que cada osso de seu corpo tinha sido pulverizado, e suas patas dianteiras estavam completamente ausentes, mas faltando de maneira irregular, como se tivessem sido arrancadas ao invés de cortadas ou mordidas de forma limpa. O pior de tudo, sua cabeça estava virada na direção errada, torcida até ficar totalmente para trás. O sangue escorria de sua boca aberta, coletando em gotas que batiam na poeira da brita com um som suave. Estremeci e abracei meus joelhos com força, balançando-me para trás e para frente, ligeiramente. Isso deve ter sido o coiote que eu ouvi uivar agora há pouco. Aquela criatura o perseguiu. Girei no lugar olhando para a escuridão. Ali, do outro lado do fogo, logo além da borda onde a luz terminava, aquele familiar piscar duplo amarelo refletivo. Ainda estava me observando. Foda-se! Gritei para ele. Caminhei até o coiote morto, agarrei-o pelo rabo ainda quente e o balancei, lançando-o para longe do fogo em direção à criatura. Ele caiu no chão não muito longe do limite da luz, e a criatura não se moveu. Lutei para controlar minha respiração, chutando poeira sobre um pequeno pedaço de sangue que se acumulou onde o coiote estava deitado. Olhei para minhas mãos e elas estavam pegajosas de sangue também. Peguei minha água e tentei enxaguar, limpando as mãos na calça para secá-las depois. Ouvi um grunhido e virei para ver um longo e incrivelmente fino membro se estendendo da sombra para agarrar o coiote morto pelo lado, arrastando-o lentamente para fora da luz. Era difícil ver qualquer detalhe. Era quase como se estivesse irradiando escuridão de si mesmo. Mas eu podia ver que parecia terminar em uma mão, que novamente parecia humana, mas toda errada. Os dedos eram muito longos e tinham articulações em muitos lugares. Parecia alguém estendendo uma coleção de pernas de tarântula no final de um graveto. Ela fez um som dolorido enquanto fazia isso. Talvez a luz me machucasse. O coiote desapareceu da vista, deixando marcas sangrentas na poeira, e ouvi sons horríveis de rasgar e esmagar. Eu supus que a criatura estava despedaçando e comendo. Os barulhos de comer eventualmente pararam e ela grunhiu, mas parecia insatisfeita de alguma forma. Ela voltou a me encarar. Seja lá o que fosse aquela coisa, ela me queria, não apenas o coiote. Peguei mais alguns galhos e reforcei o fogo. Depois sentei e fiquei encarando os olhos reflexivos na escuridão. Não sei por quanto tempo fiquei assim.
Deve ter sido por horas. Reforcei o fogo mais algumas vezes e voltei a encarar a coisa. Ela grunhia ou rosnava de vez em quando, mas então ficava quieta. Por enquanto, parecia satisfeita apenas em ficar sentada e me encarando. Eventualmente percebi que minhas piscadas estavam ficando mais longas, e cada vez era mais difícil abrir os olhos novamente. Eu estava tão cansado. A explosão de adrenalina já havia passado faz tempo e eu só me sentia exausto. Só um segundo, eu vou apenas fechar os olhos por um segundo, pensei comigo mesmo, enquanto minha cabeça começava a inclinar para a frente. Saltei abruptamente, completamente acordado, com um arrepio que percorreu minha espinha, ao ouvir um som úmido e gutural, vindo atrás de mim. Eu havia adormecido. O fogo havia queimado baixo e estava praticamente apenas brasas, emitindo apenas um leve brilho, apenas o suficiente para eu ver que a coisa tinha se aproximado muito conforme a luz diminuía, e eu devia ter cochilado por 1 hora ou mais. Levantando-me rapidamente, peguei alguns galhos da pilha e as joguei nas brasas. Depois, caí de mãos e joelhos para soprar freneticamente elas, tentando desesperadamente reacendê-las. A luz se intensificou à medida que pegava fogo, e eu a vi sentada ali, muito perto, agachada sobre as patas traseiras como um cachorro sentado, pernas traseiras compridas e dobradas para cima, dando forma à sua cabeça e braços estendidos até o chão. Na frente dela, segurando o torso ereto. A luz cintilou em seus olhos enquanto ela virava a cabeça para me encarar novamente, e ela sibilou um pouquinho enquanto recuava, se afastando da luz. À medida que perdia de vista na escuridão, ouvi novamente aquele som úmido, como uma longa língua batendo nos lábios. Estremeci. Eu tinha conseguido dar uma boa olhada em seus olhos na luz dessa vez. Estavam cheios de fome, mas havia uma inteligência ali. Olhos humanos, não totalmente de um animal. Ela voltou a me encarar, mas dessa vez não estava em silêncio. Continuava rosnando e grunhindo. E os ruídos que fazia aumentavam em volume e frequência, soando quase desesperados. Circulava o fogo, olhos desaparecendo da vista e depois reaparecendo em outro lugar, onde rosnava na escuridão, mas nunca entrava na luz do fogo. Eu não disse nada, apenas alimentava o fogo e esperava que minha reserva de lenha durasse um pouco mais. Eu havia trazido muita, mas nessa altura já estava escasseando. Então, finalmente a coisa fez um barulho que eu ainda não tinha ouvido. Um sibilo mais agudo do que qualquer outra coisa que ela tivesse feito. E olhou para o céu. Antes de me encarar novamente, ela fez um barulho desgostoso e depois se virou. Ouvi o vento aumentando e pude sentir o fedor da criatura novamente. E então, de repente, ela simplesmente sumiu. À medida que a criatura se foi, o cheiro e a escuridão sufocante foram embora com ela. Eu percebi que podia ver claramente ao meu redor novamente. O céu tinha aquela cor azul escuro, profundo que se vê logo antes do amanhecer. E eu podia ver alguns pontinhos de luz que só podiam ser estrelas. Ficou progressivamente mais claro até que o sol apareceu no horizonte, e eu nunca havia ficado tão feliz em ver a luz do dia como agora. Esperei mais 1h30 até que o sol estivesse bem alto, e as coisas começassem a esquentar antes de ousar me mover. Peguei minhas coisas e saí dali rapidinho, arrepiado ao passar pelos restos do coiote. Apenas um pedaço ensanguentado de pelos cinza e ossos quebrados. Corri o tempo todo, sem pausas, sem paradas e sem olhar para trás. Toda vez que diminuía a velocidade, ouvia o assobio do vento novamente e sentia um cheiro ruim. Então, acelerava novamente. Horas depois, prestes a desabar, quando eu finalmente consegui ver o estacionamento novamente. Sem interromper minha corrida, peguei minha mochila e comecei a procurar pelas chaves. Quase tropecei quando o caminho firme deu lugar ao cascalho do estacionamento, mas consegui manter o equilíbrio enquanto corria em direção ao carro. Eu lutei com as chaves por uma eternidade antes de conseguir abrir a porta. Joguei minhas coisas para dentro e me joguei no banco do motorista também. Ambas as mãos agarradas ao volante com força. Olhei para mim mesmo no espelho retrovisor e fiquei chocado com a figura cansada e selvagem que me encarava. Havia riscos de pele limpa no meu rosto, coberto pela poeira, e percebi que estava chorando de alívio desde que consegui ver o final da trilha.
Olhei para fora, onde a trilha começava, e vi a poeira do caminho girar à medida que o vento aumentava mais uma vez. Rapidamente enfiei as chaves na ignição, acelerei o motor e joguei o carro na marcha. Manobrei rapidamente e saí cantando pneus pela estrada. Enquanto voltava para a cidade, só quando cheguei à rodovia principal, meu coração parou de bater forte e minha respiração voltou ao normal. Algumas horas depois, muito menos tempo do que levou para chegar lá, já que eu não estava respeitando o limite de velocidade, eu estava em casa, com as portas trancadas e a luz do sol entrando pelas janelas. Meu telefone ligou depois de eu tê-lo conectado no carregador. Então enviei uma mensagem para minha irmã para que ela não chamasse o serviço de busca e resgate. Um dia ou dois depois, liguei para o serviço de parques e disse a eles que havia sido perseguido por alguns leões da montanha na trilha. E eles retiraram a área da seção de informações do site deles. Não era um lugar frequentado de qualquer maneira, eles disseram. Não mencionei o carro abandonado ou a bota ensanguentada, e não contei a ninguém o que realmente aconteceu. Afinal, quem acreditaria em mim se eu contasse? Não havia sentido em colocar mais alguém em perigo. Mais tarde, comecei a ler sobre algumas lendas locais, mas parei rapidamente. Encontrei algo que me fez começar a estremecer ao ler a descrição. Estou bastante certo de que agora sei o que era aquela coisa, mas decidi não investigar mais e tentar simplesmente tirar tudo da minha cabeça. Não funcionou muito bem. Minha respiração fica presa na garganta sempre que eu entro em um quarto escuro, enquanto tateio em busca do interruptor de luz. Eu não faço muitas caminhadas agora, e se eu for fazer alguma trilha, só estritamente em lugares muito bem utilizados, e eu nunca, jamais, faço acampamentos noturnos. Eu pedi para ser transferido para uma filial muito, muito longe do deserto no meu emprego. Eu não conseguia mais lidar com a sensação do vento quente. Estou morando em um lugar que neva agora. Minha experiência deixou-me com muitas perguntas sem respostas. Mas uma pergunta está acima de todas as outras. E é algo que eu tenho certeza que não quero saber a resposta. Se aquilo que li é real, então o que mais é real e está se escondendo lá fora na escuridão?